Bem-vindos à Rádio TV Nacional e ao programa Palavras Cruzadas. E Palavras Cruzadas é um programa realmente, como a própria palavra diz, Palavras Cruzadas, onde não há alinhamento. Como podem verificar, o nosso convidado especial, João Laranjeira, não temos nada preparado, não conversámos nada antes, não há alinhamento. Daí o sentir quase como um direto, não é? Como já vos disse, temos connosco o amigo João Laranjeira, já é um amigo de longa data, já pisámos palcos, já me intrometi com o grupo musical Ecos, que é isso que nós vamos falar hoje também, nas suas cantorias em cima do palco, um atrevimento meu, ao qual peço desculpa. Antes de mais, seja bem-vindo à Rádio TV Nacional, amigo João Laranjeira. O que eu pretendia concretamente saber do meu amigo é como é que nasceu a ideia. Eu penso que, e foi o mentor do grupo musical Ecos e faz parte de grande, é o seu porta-voz. Como é que nasceu esta ideia de formar um grupo de música tradicional portuguesa? Bom, a ideia inicial foi de um nosso amigo e conhecido, Barros, Manuel Barros. Na altura estávamos no. Eu fazia parte do grupo etnográfico, Danças e Cantares da região de Sesimbra, e ensaiávamos na União Desportiva, da Quinta do Conde. Andámos ali, isto na altura quando eu vim morar para a Quinta do Conde, claro, e num dos ensaios, às sextas-feiras à noite, o amigo Barros veio com essa ideia, pá, como ele fazia parte da direção, era o tesoureiro da direção do Grupo Desportivo e Cultural do Conde 2, ele veio com esta ideia. Era giro a gente fazer um grupo de música portuguesa lá no Conde 2, lá em cima e tal. Está bem, podemos experimentar. Disse isto para os elementos da tocata do rancho, para mim, para o Zé Serralheiro, o Vitor Pinto, portanto, todos aqueles que tocavam instrumentos e alguns cantores também do grupo etnográfico. E então marcámos uma data, que foi em setembro de mais ou menos de 2000. Também vamos experimentar, então marcámos uma terça-feira para ir lá fazer um ensaio. Ensaiámos, aquilo correu bem, ficámos todos entusiasmados com aquilo, gostávamos da ideia. Algumas músicas que um dos elementos, que era ali da Amora e que veio também para o etnográfico, era na altura a voz principal e trouxe algumas cantigas do grupo de 5 de Janeiro, da Amora. Cantámos essas cantigas, gostávamos daquilo e ficámos e passámos para a semana seguinte e para a outra e para a outra. A coisa consolidou-se e então marcámos o início do nosso grupo para o dia 5 de outubro de 2000, que foi o dia da nossa inauguração. A partir daí, entretanto, esse amigo Silveira, que era lá da Amora, acabou por sair do grupo. Como mais ninguém tomou as rédeas daquilo, até hoje tenho sido sempre eu a puxar. Para que a coisa não acabe, porque ao fim e ao cabo eu e os meus colegas todos do grupo gostam do grupo, gostam das músicas portuguesas e portanto temos que manter estas cantigas vivas. Não é? Exatamente. Vocês começaram com quantos elementos, concretamente? Inicialmente éramos, portanto, os grupos, os fundadores éramos 12, que éramos, viemos lá do grupo etnográfico. Entretanto apareceram alguns da voz do Alentejo, como o nosso amigo Carretas, a esposa, e depois um elemento também lá da direção do amigo Barata. Foram aparecendo, chegámos a ser uns 20 e poucos. Mas pronto, uns entraram, outros saíram, uns gostavam, outros não gostavam, e a coisa tem andado mais ou menos à volta de 14, 15, 16, por aí. O critério da escolha das músicas para o vosso repertório, que cantam em público, tem algum critério especial ou cada um lança uma ideia? Olha, esta canção inseria-se muito bem no nosso estilo ou nas nossas vozes. Como é que é feito o critério de seleção das músicas que interpretam e que têm no vosso portfólio? Pronto, essa é uma preocupação minha, porque o grupo nasceu, o grupo musical de música tradicional e popular portuguesa, e então tenho mantido isso. A música tradicional é aquilo que é, não se altera nada, tem que ser cantado assim. A música
música popular é aquilo que nós ouvimos de alguns cantores, e frisamos sempre quando nós cantamos que é deste cantor ou daquele, porque tem que ser assim mesmo, não é? E tenho mentido. Há colegas nossos que às vezes trazem, pá, esta musiquinha era boa e não sei o quê, não sei o quê. E eu, pronto, a minha preocupação, vou às fontes, ver de onde é que ela nasceu, de quem é, de quem não é, e tento que ela seja, por aquilo que eu pesquiso, que seja o mais próximo possível das origens. Ah, porque isto há muita alteração. Há um cantor que canta uma coisa, mas depois mete outras quadras, de uma forma diferente, vão alterando. Quer realmente obedecer, no fundo, à raiz, a quem inicialmente interpretou pela primeira vez. Exatamente. Não é? E seguir aquela mantemos, linha. Mantemos sempre as coisas o mais próximo possível do nascimento, da raiz. Mas sempre com um cunho próprio, não? Pressuponho. Pronto, exatamente. Pois aí é aquilo que nós somos, é aquilo que tem que aparecer, porque embora haja algumas ideias por fora falarem assim, sabe, e tal, é pá, por isso alterar isto, alterar aquilo, não sei o quê. Eu concordo com essas ideias, não as aplico só por uma razão. Não tenho conhecimentos musicais, nem vocais, não, ninguém me ensinou nada, aquilo que sei, aprendi por mim mesmo, e não sei nada, aquilo que sei que não sei nada. E portanto, tenho dito muitas vezes a essas pessoas, pá, o grupo nasceu assim, se um dia morrer é assim que ele vai morrer, porque eu não vou alterar nada, pá. As coisas vão progredindo, vão nascendo normal, vão crescendo normalmente, naturalmente, e é assim que as coisas vamos cantando, vamos agarrando, vai ficando marcado aquele estilo, e é esse estilo que a gente vai manter. Não vou alterar porque depois é muito complicado, e para mais com pessoas já não são novas, não é? Quando aprendem de uma determinada forma, depois é complicado estar a alterar, que já tenho tido, mesmo nos ensaios, tenho tido provas disso. A gente diz, vamos fazer assim, depois dá barraca, porque uns cantam de uma maneira, outros cantam de outra, é complicado. Portanto, é assim que nasceu, assim dá como foi um dia. Sim. É um grupo que realmente está sediado no Grupo Desportivo e Cultural do Conde 2. E agora pergunto eu disse sediado. Há pessoas que fazem confusão. O grupo musical Ecos pertence ao Grupo Desportivo e Cultural do Conde 2 ou é um grupo autónomo que se serve das instalações do Grupo Desportivo? Pronto. É que, às vezes há pessoas que fazem uma confusão. O estar sediado. Isso. Eu queria que o amigo João Langeiro me explicasse isso. O grupo é efetivamente parte integrante do Grupo Desportivo e Cultural do Conde 2. Certo. Foi lá que nós iniciámos os nossos ensaios. Eles é que nos têm dado sempre o apoio que é necessário, embora não seja aquilo que nós pretendemos. Nós aspiramos sempre a mais, claro. Mas temos que olhar que a situação atual não permite que grandes voos. Temos que manter com aquilo que temos, é o que há. Mas foi lá que nascemos, é lá que temos continuado sempre e havemos de continuar até podermos. Mas, portanto, fazemos parte integrante do grupo. Nós somos do Grupo Desportivo e Cultural do Conde 2. Fundado a 5 de outubro de 2000. De 2000. Vai fazer 14 anos agora a 5 de outubro. Exatamente. Dá-se um balanço do Grupo Musical Ecos durante estes 14 anos. Vai fazer, como é óbvio, no dia 5 de outubro. Um balanço geral. Muitas atuações, muitas mexidas no grupo, desistências, novas elementos novos, mais jovens, tem sofrido alguma metamorfose, alguma, enfim, direi, inovação a nível das partes que compõem o grupo, mesclando a experiência com a juventude. Um balanço dos 14 anos que vão fazer agora no dia 5 de outubro. Sim, o grupo, eu penso que tem-se mantido mais ou menos naquilo que era. Tem passado muita gente por cá, gente, outros saem, como é natural, e eu tenho dito muitas vezes às pessoas que entram que é assim, isto é um grupo para quem gosta deste tipo de música, não é para artistas, porque há pessoas que têm entrado e acabaram por sair, que vão para ali com a ideia de se evidenciarem, mostrarem, não sei o quê. Epá, se é bom cantor, quer ser artista, então procura o caminho. Ali não. Porque uma coisa que eu digo logo, não temos quem nos ensine, nunca tivemos
nasce naturalmente com aquilo, daquilo que nós somos, daquilo que temos. Os instrumentos são os nossos. O caso da minha viola foi dada por um falecido João Henrique, cantor que foi ao oficial da Canção de 1972. Fiz tropa com ele, ele tinha várias violas e acabou por me oferecer aquela. E aprendi a música lá, em Moçambique. Aprendi, quer dizer, olhar para um colega que era dos Pop Five, lá do Porto, punha-se a tocar sentado no beliche dele, e eu no outro beliche de frente olhava para ele e com os dedos de uma mão ia fazendo as posições e tocava ali uma, duas. Vim para cá, tive 30 anos sem tocar naquilo, só aqui no etnográfico é que depois tanto insistiram que eu disse, aquilo é fácil, é fácil. E pronto, fui avançando. Tudo bem. Depois, as pessoas que entram é porque têm que gostar mesmo daquilo. E uma preocupação que eu tenho é realmente ir buscar juventude. Temos tido sorte, a nossa primeira acordeonista, Ana Tércia Guerreiro, que era da Amora, eu tinha que ir buscá-la e levá-la para os ensaios. Começou connosco com 13 anos a tocar acordeão. Aquilo para nós era uma joia, era e é. Gostamos muito dela. Depois casou-se, foi para Santana da Serra viver. Tivemos a sorte de aparecer esta mocita, que é muito boa acordeonista também, a Vera. E tentamos puxar mais alguém, mas é muito difícil, como toda a gente sabe, a juventude não se liga muito a este tipo de música, não é? Portanto, eu dou muito valor a estas moças que têm passado por cá e que se mantêm, algumas delas, que dou-lhes muito valor, porque às vezes até digo assim, que vocês são o máximo. Não sei como é que têm a paciência para aturar este grupo de velhos que aqui andam, porque ao fim e ao cabo somos todas pessoas já dos 50 e tal, 60 anos. E elas riem-se, que é verdade. E é de louvar jovens destes 20 anos, 18, 20 anos, acompanharem-nos e gostarem daquilo que fazem. Eu acho que sim, eu acho que peço desculpa também interrompê-lo. Eu penso que há pessoas, e nós vimos por arranjos folclóricos, muitas das vezes, com pequenos miúdos, entrar nas festas de Ferrão Ferro, o grupo dos Rodondos, apresentou-se realmente com duas crianças muito pequenininhas, que começam logo a dar os primeiros passos e a gostar realmente do folclore e da música, no fundo, tradicional portuguesa e popular. E penso que essa renovação, os jovens têm que apostar também nelas, não é só o estilo de música do abanar a cabeça que vende. Este produto também vende e no fundo acaba-se por ser preservarmos a cultura, de um povo português que tem modas e tradições e canções muito bonitas e que os senhores realmente levam aos palcos onde vos convidam. Em termos de espetáculos, a nível por ano, mais ou menos por alto, não falando nas comemorações do vosso aniversário, que é sempre um espetáculo de grande envergadura, muito bonito sempre e com uma grande adesão, quantos espetáculos mais ou menos por ano realizam? Há uns anos melhores, outros piores. Este ano já vamos com 18 atuações. No passado tivemos situações, logo no início, 20 e tal, 30, por aí. Chegávamos a ter sextas à noite, sábados, domingos, em vários pontos do país. Agora, eu creio que a crise também limita um pouco estas situações. Todos os artistas se queixam do mesmo. E temos outra situação que também não nos é muito favorável. Enquanto havia ajudas por parte da autarquia antigamente, com o autocarro, agora isso acabou. Temos as nossas duas carrinhas, mas a carreta, perdi duas carrinhas, a carreta muita despesa para a coletividade, que também não consegue suportar isso quando são viagens para longe, de dois carros juntos, é muita despesa. E há alterações, há atuações que muitas vezes são recusadas precisamente por causa disso. Por causa da distância e no facto de vários instrumentos, todo o vosso staff. Nos arredores, para mim, dá coisa mais ou menos se compõe. Para longe, já fomos a Vila de Rei, por exemplo, como é que se chama ali?
enfim, Arganil, são distâncias muito longas. Vamos agora, por exemplo, aqui para o sul, para Almodóvar, de Santa Clara Nova, agora em setembro, em setembro, outubro, em outubro. Mas pronto, são distâncias muito, muito longas que faz muita despesa, não é? Portagens, carro, e às vezes o nosso presidente encolhe-se um pouco e tal. É pá, pronto. A gente não gosta, mas temos que aceitar, não é? Porque a quantidade também não anda a nadar em dinheiro. Esta é elas andam, e as outras também, isto está complicado. Mas pronto, vamos andando. Este ano não tem sido assim muito mal. A maioria tem sido aqui em volta, aqui no concelho, Barreiro, vamos aqui ao Barreiro, Palhais também. E pronto. As festas daqui. As festas, do Conde, exatamente. Coisas, Fronferro, fizemos em Fronferro, as festas de Palhais, festas de Coina. E pronto, vamos andando. Roger, gerir um grupo, como o Mico é porta-voz e foi um dos mentores, fundadores também do grupo musical Ecos, não é nada fácil, porque cada um tem a sua personalidade. Não há, de vez em quando, assim, uns desvios em que, enfim, o porta-voz e quem dirige mais ou menos o grupo se senta-se, às vezes, um bocado inserido entre conflitos? Às vezes em grupos, cada um tem a sua personalidade, não, tem a sua forma de ser. Às vezes é complicado. Gerir essas emoções e essas formas de ser. O problema ali principal do pessoal é muito falador, principalmente nos ensaios. Fala. E às vezes eu entro assim um bocado também na coisa. Mas começo-me a perceber, pá, não pode ser tão ruim, não fazemos um ensaio, mas tenho que os interromper. E eu também reconheço, muitas vezes sou um bocado brusco, porque fala-se um pouco mais alto, há alturas em que não ouvem, ou porque não ouvem, ou uma pessoa manda calar, e eles continuam a falar, e às vezes dão-se um berro, como é natural, e não gostam. Mas outras situações, houve no passado, com pessoas de defeito, um feitio assim um pouco mais complicado, e que se afastaram um pouco, e talvez daí elas decidissem ter saído do grupo, mas pronto, cada um é como cada qual. Claro, é que ele tem a personalidade, tem a sua forma de agora, ser. Agora, tendo que o grupo seja o mais unido possível, atualmente está unido. Eu reparei nisso, desculpa de interromper, eu reparei em Fornoferro uma atuação muito segura. Na altura fomos prejudicados, enfim, também escolhemos um mau local, e às vezes costumo dizer, e aliás o Rolando Barros também o disse em palco, os carrosséis juntos dos palcos estragam os cadáveres dos artistas, mas vi a vossa atuação e muito segura, muito levada ao profissionalismo. Este grupo, neste momento, os membros que compõem este grupo fazem atuações realmente muito, muito seguras. Eu notei isso. Há alguma reviravolta no grupo para este tipo de... Não, continuamos na mesma. Talvez. Estar a acusar ninguém, mas a saída de alguns elementos talvez viesse fazer com que melhorasse um pouco. Porque as discussões, muitas vezes, em cima do palco, pode acabar na altura, qualquer discussão pode resolver o problema na altura, mas no interior das pessoas há sempre. Não digo ódio, mas há sempre uma marca que fica. E isso vai afetar, futuramente vai afetar a relação e até os próprios ensaios e as atuações, porque as pessoas não estão bem. Uhum. Basta estar a presença da outra pessoa, de quem não gosta, para a pessoa não se sentir bem. Houve pessoas que saíram, não sei se foi por isso. Não quero estar também a acusar. Mas, honestamente, notei uma atuação muito, muito segura. São pessoas que eu gosto e tenho pena, porque algumas vozes boas saíram. Eu não tenho voz para cantar, pronto, não sou cantor. Mas o vídeo que nós temos e que está a passar não mostra isso. Mas faço muito esforço, muitas vezes, porque tenho problemas de rinite, tenho rinite alérgica e muitas vezes não consigo. Mas pronto, é assim. O grupo está, temos ensaiado regularmente, todas as quartas-feiras, e tento que não haja quebras para que isso mantenha sempre. Pelo menos com o nível que está, sim, que as coisas corram bem. João Langeiro, traz-me aqui um CD, a qual agradeço a amabilidade. Foi
um passo importante este CD do Grupo Musical Ecos. Não sei se a câmara me consegue dar um plano maior em termos de zoom, mas como é que surgiu esta ideia? Ouvi a necessidade de colocarem em CD o vosso trabalho. Sim. Pelo menos as canções, enfim, mais, vocês sentem mais o pulsar do que o povo gosta. Isso foi uma ideia do nosso presidente, o Manuel Boiteira, que andávamos a aliciar um dia, vemos gravar um CD e não sei quem, não sei mais. Portanto, este é o segundo, porque o primeiro infelizmente saiu muito mal. Foi gravado, não sei, eu não tenho conhecimento. Ou de uma forma arcaica, ou não foi? Na altura, com a aparelhagem, as condições, com a aparelhagem que estava, e não sei o que, parecia muito bem. Mas era um estúdio, metade desta sala. Éramos 15 metidos lá dentro. Agora imagino, aquilo ficou um bocado, não tem pistas. Pois. Não dava para altear a voz de este ou daquele, ou o instrumento, aquilo saiu tudo num molho. E o CD tem cortes, muitos cortes, mas não saiu grande coisa. E daí a opção de gravar outro, que é este que está aí, pronto, já tem outra qualidade, e pronto, gostamos, porque é uma forma de nós divulgarmos a... Sim, e no fundo também nos vossos espetáculos, e todos os artistas, não vamos fugir à regra, porque todos os artistas realmente o fazem, é nos espetáculos tentarem vender os CDs. Exato, a moça mais bonita pode vir para o grupo musical. Pelo menos para repor o que se gastou. Exatamente, há sempre essa viabilidade. E essa é uma marca que fica para a história do grupo, a edição, neste caso já do segundo CD. Penso que estamos, não diria a terminar, porque eu queria criar um desafio ao Miguel Laranjeira. Nós que já nos conhecemos dos palcos, como disse quando iniciámos esta entrevista, e com as palavras cruzadas, é isto mesmo, que sem preparação, sem guião, com uma guitarra desafinada, o que é que poderá sair do amigo João Laranjeira e aqui do apresentadeiro de serviço, Joaquim Manetadinho? Ela está aqui desafinada. O que é que um homem pode fazer? Um músico, pronto, assim que é um autodidata, não é? Não é um estúdio da música. Com uma guitarra desafinada, o que é que um amigo pode fazer? Vamos imaginar que estamos numa tertúlia e ninguém nos está a filmar, ninguém nos está a ouvir. Ela está desafinada. Sublinho. O que é que pode nascer daqui? Daqui não vai sair nada. Não, uma modinha, uma coisinha que a gente possamos, para terminar realmente esta entrevista. Eu sei que ela está desafinada. Continua a sublinhar. O que é que acha? Está muito desafinada mesmo. Muito, então, mas assim é que é a tocar bem, com uma guitarra afinada, toda a gente toca. Agora, com uma desafinada, só o amigo João Laranjeira. Esta é que é a grande prova de agora, uma guitarra está, desafinada. Estás a ganhar a entrevista. Não, estás a ganhar. A entrevista continua. Conforme ela foi, não há cortes, nem como sai, como sai. Uma modinha. Também não tem tradução, eu sei. Não tem tradução. Tem muito, as cordas muito desviadas. Estão desviadas, pois. É de feito sobre isso, com certeza, deve ser espanhola. Então, isso vai ser daqui alguma coisa. Não, vamos ter qualquer coisa. É que o tom. Ai, agora. Não. Não vá. Ai, mas isto não dá. Não dá. Desafinada, o amigo Laranjeira consegue fazer cantar e cantar, criar uma modinha. É que nem dá para fazer o tom da voz. Não, pois não, porque ela está desafinada. O desafio é precisamente esse: é tocar com a guitarra desafinada. Esta cantiga é do. É de uma. Muito obrigado pela atuação. Okay. Isto ao vivo e a cores, com uma guitarra desafinada. Continuo a dizer: com uma guitarra afinada. Qualquer um canta. Exatamente. Isto é como ter um jornal, e peço desculpa aos telespectadores, é como ter um jornal virado ao contrário. E a gente pergunta, meu amigo, desculpe, mas o senhor está a ler o jornal ao contrário.
Ao contrário, não, eu leio assim. Porque assim, qualquer um lê. Assim é que é mais difícil. É como a guitarra. A guitarra afinada simplifica todo o trabalho. Agora, cantar à procura de tons de voz numa guitarra que está desafinada, evidentemente seria este resultado. Mas assim é que é engraçado. Assim é que é giro. Porque estamos aqui sem rede, sem nada para nos proteger. Estamos com uma entrevista completamente em direto. E estes desafios são engraçados. É a primeira vez que queria este desafio, honestamente. Exato. Uma guitarra desafinada é a primeira vez que queria este desafio. Resta-nos agradecer, João Rogério, a presença aqui em estúdio. Estreámos aqui este jardim. Este jardim que o meu amigo tanto conhece, né? Porque já fez várias atuações neste jardim. Esta belíssima paisagem que aqui tudo quanto tem. E uma excelente fotografia do João Ferrão, que nos ofertou este painel que está a servir de cenário para o estúdio da Rádio TV Nacional. Quanto a si, seu telespectador, até um dia destes, até sempre, fiquem bem. Muito obrigado.